Combatente inimigo. É combatente inimigo ou não é? Uma máscara de gás. Ai. Porra, mano. Sem revive, mano. Sem revive. Sem revive, cara. Marquei nosso ponto de extração. Thank you.
Tô sozinho, mano. Tô sozinho, fita. Ô, fita. Tô sozinho. Dá uma ajuda aí, mano. Tô sozinho, mano. Tá ouvindo aí, mano? Tô sozinho, fita. Tô solo, mano. Ajuda aí. Achei uma auto-reanimação.